posto de brasileiro mais rico do mundo tem um novo dono, o cofundador do Facebook, Eduardo Saverin. Ele alcançou uma riqueza avaliada em 19 bilhões e meio de dólares na última segunda-feira. Nascido em São Paulo em 1982, Saverin foi criado nos Estados Unidos. Lá, ele se tornou um dos cofundadores do Facebook, ao lado de Mark Zuckerberg e outros três colegas de classe de Harvard. A maior parte da fortuna dele é da participação acionária na empresa de redes sociais. Em 2016, o empresário lançou o fundo de investimentos B Capital, que investe em empresas de tecnologia em estágio avançado. E uma família norte-americana passou por uma experiência assustadora. O carro que eles estavam foi atingido por um raio durante uma tempestade nos Estados Unidos. Um veículo que estava atrás gravou um instante exato em vídeo. Vejam agora que impressionante. Enquanto dirigia em uma estrada no estado do Kansas, um motorista com uma câmera no painel do carro capturou um momento assustador. Durante uma tempestade, um raio atingiu o veículo da frente, um Jeep Grand Cherokee. De acordo com a legenda da publicação no YouTube, o Jeep era ocupado por uma família composta por um casal, um bebê e outras duas crianças menores de 2 anos. Felizmente, ninguém se machucou. Para a sorte da família, o carro serviu como uma espécie de para-raios. Veículos são lugares razoavelmente seguros para esperar uma tempestade passar, quando não há uma estrutura com os equipamentos de proteção. Os raios, aparentemente 4 seguidos, pelo que se pode ver no vídeo, fritaram os componentes eletrônicos do automóvel, que desligou totalmente no meio da estrada. Um veículo atingido por um raio pode ficar com os pneus ruins, ter o para-brisa estilhaçado e perder o sistema elétrico. Ainda há o perigo de um incêndio, exigindo a evacuação rápida do automóvel. No caso, eles tiveram muita sorte. Pela primeira vez na história, cientistas realizaram experiências com edição genética no espaço. O estudo vai ajudar a prever as consequências que viagens estelares mais longas podem causar no DNA humano. Vejam agora. Um grupo de astronautas a bordo da Estação Espacial Internacional conseguiu realizar pela primeira vez o processo de edição de genes no espaço. Uma das pioneiras na realização deste processo fora da Terra foi a astronauta Christina Koch. Estudos anteriores deste tipo só não foram realizados, além da impossibilidade tecnológica, por conta de preocupações de segurança. No experimento, o grupo produziu uma quebra de DNA de fita dupla, que é particularmente prejudicial, em uma cultura de células de levedura. O teste foi concluído há algum tempo, mas as descobertas só foram publicadas na semana passada. Os pesquisadores querem descobrir como e se o DNA pode ou não se reparar durante uma viagem espacial. Em comunicado à imprensa, a Livraria Pública de Ciências explicou que os astronautas que viajam para fora da atmosfera da Terra enfrentam um risco maior de danos ao DNA, por conta da radiação ionizante que permeia o universo. Por isso, estratégias específicas para a edição de genes podem ser importantes em um futuro próximo. Já o turismo espacial está prestes a se tornar uma realidade e vários países têm projetos para a exploração espacial com viagens de longo prazo a locais como a Lua. Caso os pesquisadores consigam entender melhor os potenciais danos causados ao DNA dos astronautas pela radiação ionizada, vai ser possível a criação de métodos de proteção. Com astronautas mais preparados e protegidos, as viagens espaciais vão poder ser mais longas e com destinos mais distantes.